Boa tarde, sejam bem-vindos ao pavilhão municipal de Ovar para acompanhar agora a par e passo aquela que é a estreia da nova Liga Profissional de Basquetebol, a nova temporada da Liga Betclic de Basquetebol, frente a frente as formações da Ovarense e do Sporting. E antes de avançarmos para aqueles que podem ser e que vão ser, obviamente, os cinco iniciais das duas equipas, deixem-me frisar este aspecto. Que bom que é estarmos de regresso ao basquetebol e aos jogos do campeonato com público nas bancadas. As bancadas em Ovar não estão cheias, mas estão muito bem compostas de adeptos que estão, diria eu, ávidos de ver basquetebol, ávidos de ver desporto. E acabam por dar então esse colorido muito importante para aquilo que vai ser a nova época de basquetebol em Portugal. Frente a frente, como dizia, as formações da Ovarense e do Sporting, o atual campeão nacional a visitar um dos redutos mais históricos, uma das formações mais históricas do basquetebol português. Que bela maneira de começar esta temporada de transmissões. Professor Orlando Simões, o que é que podemos esperar? Muito boa tarde, comentador RTP de basquetebol. O que é que podemos esperar deste jogo entre Ovarense e Sporting? Boa tarde. Antes de falarmos um pouquinho sobre este jogo, permita-me dizer que é com enorme grato que vemos a participação das equipas portuguesas na competição internacional. Portugal vai ter pela primeira vez na história três equipas a jogar na fase de grupos da FIBA Cup, depois do apuramento do Sporting ontem. Brilhantemente, Futebol Clube do Porto e Benfica conseguiram também esse apuramento. E esperemos que esta nova liga traga também mais qualidade, maior competitividade e que hoje se inicie da melhor maneira, com um bom jogo entre um histórico da modalidade, o Ovarense, e o campeão nacional, o Sporting. As formações iniciais de Ovarense e Sporting detalhamos agora. O 5 inicial escolhido pelo técnico da Ovarense, a equipa da casa, João Tiago Silva, a colocar em jogo Cedric Thurman, Cameron Ankerson, também Cameron Shetman, Nikola Tadic e Gustavo Teixeira Guga. Este o 5 inicial escolhido pelo técnico da formação da Ovarense, João Tiago Silva. Do lado do Sporting, Luís Magalhães traz para o início do encontro em Ovar Travante Williams, Diogo Ventura, João Fernandes, Joshua Patton e também Mika Downs. Estas as escolhas iniciais dos dois treinadores, João Tiago Silva e Luís Magalhães, para o arranque do encontro. A Ovarense a jogar com o equipamento habitual, toda de negro, o Sporting com equipamento alternativo, todo de branco, a formação leonina, com o professor Orlando Simões, com novidades, bastantes novidades, sobretudo neste 5 inicial, obviamente, na equipa da Ovarense, mas também com a presença de Joshua Petter do lado da formação do Sporting. Gostaríamos de realçar a diferença entre as duas equipas bem expressa no início do jogo. Enquanto Luís Magalhães conservou 4 jogadores do 5 inicial, na qual introduziu apenas um póstumo Peyton, a Ovarense não tem ninguém a jogar da época passada no 5 inicial. Portanto, está a ser comandada por um base, o Guga, mas todos os outros 4 jogadores estrangeiros são novos nesta liga profissional. Sai o primeiro ataque para o Ovarense e também a primeira falta, creio que para Mika Downs, jogador do Sporting, a intrometer-se ali, a tentar parar aquela ida para o cesto, na circunstância de CJ Thurman, vai para a linha de lançamento livre, o camisola 0 da formação do Ovarense. Alguma curiosidade também ver a prestação do novo técnico do Ovarense, João Tiago, que vai partir esta época com apenas 4 jogadores estrangeiros, mas tem alguns jogadores estrangeiros de muito boa qualidade e também uma liderança feita com jovens bases, na qual temos o Gustavo Teixeira, o Pedro Bastos e o Pedro Oliveira, que serão os condutores do jogo ofensivo, bem auxiliados por um jogador que já conhece bem a nossa liga, o Nikola Tadic, porque jogou em Ilhavo e 2 épocas no Vitória. Cedric Thurman coloca o nome na lista de marcadores desta Liga Profissional de Basquetebol como o primeiro a marcar pontos nesta temporada 21-22 no Campeonato Nacional de Basquetebol. Triplo para Diogo Ventura, responde o Sporting. Sporting a iniciar da mesma maneira, os mesmos processos táticos simples, a jogar no ataque. E a equipa da Ovarense a tentar canalizar muito jogo para dentro, para este norte-americano que tem dado boa imagem, é um jogador já com história na Europa também. Cedric Thurman, mais 2 pontos para o camisola 0 da Ovarense, 4 para a formação de Ovar, 3 para o Sporting, que ataca nesta altura. Travante Williams,
a driblar, a jogar com o João Fernandes, a tirar de 3 pontos e cai mais uma bomba para o Sporting e vão 2 em 2 de 3 para a formação de Luís Magalhães. Gostaríamos de realçar que este posto de Obarense de Armando passou brevemente e num curto espaço de tempo pela equipa da Oliveira das Mães, pela Oliveirense, não tendo consolidado o trabalho de uma época, mas mostrando, mesmo assim, alguns pormenores muito interessantes. Ele que já passou também, por exemplo, pelo basquetebol austríaco, também pelo Chipre, na circunstância pelo Apollon Limassol e ainda pela Argentina. Está com o Sporting, Diogo Ventura. Ali com a marcação de Guga, a tentar romper para o cesto, procurava ali a assistência para João Fernandes. Há ali um toque na bola de um jogador do Alvarense com o pé, posse de bola para os Leões. 7 segundos de tempo de ataque para a formação do Sporting. Na posição da linha final para Diogo Ventura. A jogar com o Mika Downs, vem à linha de 3 pontos. Simula o lançamento, entra em zona mais próxima do cesto, falha, recupera ainda para o Sporting. Joshua Petter. Mika Downs a jogar com Joshua Petter, tentou o lançamento não concretizado, ganhou ali o ressalto. Bom trabalho defensivo da equipa do Obarense a reagir à penetração do poste da equipa do Sporting, fechando, tentando ganhar falta ofensiva e obrigando a um lançamento perfeitamente desequilibrado. Na sequência disso, a bola foi considerada presa e na alternância de posse de bola é para o Sporting. É para o Sporting, a próxima será para o Alvarense. Posse de bola na linha final para os Leões. De novo o Diogo Ventura para a reposição, à procura de uma linha de passe, encontra nas mãos do Travante Williams. Turnover agora para Travante Williams, a bola a perder-se ali sem qualquer passo ou lançamento ao cesto por parte do jogador norte-americano do Sporting. A romper para o cesto, Tadic, recupera Travante para o Sporting. Mika Downs a procurar ali da assistência para João Fernandes, bem na leitura. Gustavo Teixeira, Guga. Boa recuperação do Guga, adivinhando o passe de Mike Downs para o seu posto e fazendo uma interseção que não teve total sucesso porque a bola foi pela linha final. E a reposição, mais uma. E de novo para Diogo Ventura, mais uma para o Sporting, de novo para Diogo Ventura. Recebe de João Fernandes, de novo Diogo Ventura, Mika Downs. João Fernandes, Diogo Ventura a lançar 3 pontos, a bola não entra. Luta ali no ressalto ofensivo da formação do Sporting, mas é Tadic que ganha para o Alvarense. E sai, não sai falta, sai isso sim, violação. Uma violação de Guga, terá pisado ali a linha de lado, posição para o Sporting. Sim, Alvarense terá que ter este cuidado, sempre que possível o Sporting, à semelhança do que já fazia, realiza um 2 contra 1 com o seu base Diogo Ventura e o poste João Fernandes e impossibilitam a condução rápida, tão de agrado do Guga, precisa de campo aberto para jogar o seu basquete e portanto este foi um bom exemplo. Guga esperou muito junto à lateral pelo primeiro passo para a condução do contra-ataque e sofreu um 2 contra 1. E o obrigou a fazer uma violação da linha lateral. Reposição na linha de lado para Travante Williams. Vai aproveitando o técnico do Alvarense, João Tiago, para dar ali algumas instruções aos jogadores. Posição para o camisola 0 Leonino, a jogar com o Mika Downs. 7 minutos e meio neste primeiro período. 4 para o Alvarense, 6 para o Sporting. E agora a interseção, o último a tocar na bola foi mesmo o Mika Downs. Posse de bola para a formação de Ovar. Muito apoiada ali pelos adeptos. Este início de época, uma das classes da formação de Ovar. Este início de época, Luís Magalhães traz uma novidade para a sua equipa, que é a colocação estratégica de Mika Downs, jogando de 3, jogando de extremo. Quando no ano passado jogava na posição 4, era um poste, tentando aumentar a estatura da equipa, mas não tem sido muito bem sucedida porque as exibições de Michael Downs têm sido inconstantes no que diz respeito à sua produção ofensiva. Saiu falta de Travante Williams sobre a tentativa de ida para o cesto
de Cameron Chapman. Posse de bola para o Alvarense. Guga, marcado ali por Diogo Ventura. A subir ali, praticamente ali a 45 graus, o lançamento a não entrar. O jogador da formação de Ovar. Fernando Rocha, Jorge Cabral e Bruno Maciel. Este é o trio de arbitragem deste jogo entre Alvarense e Sporting. A recuperar a formação de Ovar. A ir até ao final de Tadic para marcar 2 pontos para a equipa do Alvarense. Empata 6 entre Alvarense e Sporting. Diogo Ventura. João Fernandes, terceira época do Sporting, depois de ter passado João Fernandes 3 temporadas também precisamente aqui na Alvarense. Lançamento agora concretizado por Mika Downs. A tirar partido da sua maior envergadura, a jogar de fora para dentro, Michael Downs, a optar por não lançar de longa distância e a procurar penetrações. Guga, o Alvarense foi buscá-lo ao Jogueira, este jovem base, que vai liderando o ataque da formação de Ovar, e agora não consegue atacar o sexto do Sporting, ganha ali Travante Williams na dividida, Diogo Ventura. Jogar com João Fernandes, Travante Williams tentava assistência para Joshua Patton, ganha Alvarense, excelente, grande passe, agora um passe picado de Cameron Chapman, a deixar sozinho Cameron Ankerson para o afundanço e a igualdade a 8. Mika Downs, Joshua Patton, é a primeira ação de Joshua Patton de lançamento ao sexto, a concretizar utilizando a tabela e a sacar ainda ali uma falta. Creio que foi a Nikola Tadić. Oito para a Alvarense, 10 para o Sporting. Pareceu-me ao número 6, Anderson. Ankerson. Cameron Ankerson. Yeah. Há 2 Camerons nesta formação do Alvarense. Estão os 2 em campo. Cameron Chapman e também Cameron Ankerson. Curiosidade também de observarmos este poste da equipa do Sporting, que na competição internacional na qual o Sporting esteve envolvido teve dificuldades perante adversários mais pesados, mas parece-nos que a sua mobilidade na competição nacional pode trazer efeitos positivos à equipa. Vai para a linha de lançamento livre Joshua Patton, é o que é um dos reforços da formação de Luís Magalhães para a nova temporada. Ele que tem a formação em Sacramento State University da NCAA. E na temporada passada esteve no Odessa da Ucrânia. Antes de vir para o Sporting. Falha o lançamento livre. Joshua Patton recupera o Alvarense. Lá vai Guga. Tentar ali o passe. Conseguiu, mas já em dificuldades. Recuperou o Travante Williams para o Sporting. Estamos a meio do primeiro período. Lá vai Travante, a perceber que tem ali uma diferença de estatura, vantagem em relação a Guga, ir para o sexto, a marcar 2 pontos e a tirar a falta ao base do Alvarense. Travante a ler muito bem, a vantagem no confronto direto com Guga, a capacidade física para procurar um lançamento na área próxima do sexto, a sofrer falta e ainda a converter, tendo um lance livre adicional, que pode permitir ao Sporting afastar-se para 5 pontos de diferença. 8 para o Alvarense, 12 para o Sporting. E essa tal tentativa de lançamento livre para Travante Williams. Realce para a claque de apoio do Alvarense. Excelente público aqui sempre em Ovar. No regresso do público há que saudar, porque a Liga também precisa disto e é da animação que já pudemos ver e vamos continuar a ver durante o jogo. Federação Portuguesa de Basquetebol, que promove várias iniciativas para os muitos jogos do campeonato, para todos os jogos do Campeonato Nacional de Basquetebol, sendo que há um, eu diria, um aditivo muito interessante que mais à frente o professor Orlando Simões irá detalhar e que vai ocorrer no intervalo de todos os jogos da Liga Portuguesa de Basquetebol. Só os transmitidos. Todos os jogos transmitidos. Ok, está aí esse detalhe, exatamente, todos os jogos que são transmitidos e que vão ter esse detalhe, que mais à frente é um concurso interessante, mais à frente o professor Orlando Simões dará mais pormenores, mas acredito que vai deixar água na boca aos adeptos do basquetebol. Lançamento concretizado por Travante Williams. 8 para o Alvarense, 13 para o Sporting, 5 pontos de vantagem. O aumento de pressão da equipa do Sporting a fazer-se sentir. Muito bem,
Mas bem jogado. Excelente contra de João Fernandes. João Fernandes a evitar ali aquele lançamento de Cameron Chapman. Contra muito bom do jogador do Sporting, Diogo Ventura. A pedir ali uma movimentação de Joshua Patton. Fernando Cabral ali a assinalar uma falta. Posição na linha final para Diogo Ventura. A jogar contra Avante Williams. De imediato a subir, a lançar e a concretizar. Mais dois pontos para o Sporting. Sobe a vantagem dos Leões. 15-8. Movimentação simples na reposição de bola em jogo. Situação especial preparada claramente para aproveitar o lançamento de curta ou média distância de Avante Williams, o melhor marcador da equipa. E ele a libertar-se para um lançamento fácil. Depois, na resposta, Cameron Chapman acabou por perder ali o controle ao driblar a bola batendo do pé esquerdo e perdeu-se pela linha final num turnover para a formação da Overense. Diogo Ventura. Trevante Williams. 10 segundos no tempo de ataque da formação do Sporting. Vai jogar um para um e ir para o sexto. Trabalho de Williams a lançar e com um arco tremendo a concretizar mais dois pontos. Fuga. Fuga a procurar ali da movimentação dos colegas, a deixar para Tadic, a driblar ali de mão esquerda, a ir para o sexto e mais um contra. Agora foi de Joshua Patton a conseguir ali... um pequeno toque suficiente para a bola da Alvarense não chegar ao sexto. Do lado contrário, tentou responder Mika Downs com lançamento longo. A bola também não entrou, mas ainda recuperam os homens dos Leões. O Sporting a dominar as duas tabelas, a participar fortemente no ressalto ofensivo e na tabela defensiva a exercer um domínio grande, inclusive alguma intimidação nos lançamentos da área próxima do sexto. A vantagem agora de 9 pontos da equipa do Sporting, 8 para o Alvarense, 17 para o Sporting. Estamos a 3 minutos e alguns segundos do final do primeiro período. Serão agora ali passos para... Este foi um bom exemplo. A Guga tinha o caminho aberto, mas ao sentir que os jogadores do Sporting se mantinham na área próxima do sexto, sentiu a intimidação do block shot e acabou por fazer uma violação com passos. Tempo de paragem, desconto de tempo pedido por João Tiago Silva, o técnico da formação do Alvarense, para travar aquele que foi um disparar do Sporting nestes últimos instantes, até aos 9 pontos de diferença. Sim, parece-nos evidente que a Alvarense está com muitos problemas em montar o ataque 5 contra 5. Algumas das iniciativas tiveram a ver com a experiência que Tadic tem de abrir para lançamento exterior e a partir daí penetrar. Os restantes jogadores estão muito presos aos movimentos do ataque em meio campo, onde o Sporting mantém aquela característica já de há duas épocas para cá, uma defesa muito agressiva, uma intimidação na área próxima do sexto. A partir daí torna-se muito complicado quando uma equipa não consegue dividir os jogadores através de penetrações e procurar o passe para o exterior, ter sucesso na área próxima do sexto. Faltará neste momento ao Alvarense encontrar soluções de um jogo coletivo que passe por penetração e procura do jogador livre. 3 minutos e 11 para... 3 minutos e 11 para jogar neste primeiro período entre o Alvarense e o Sporting. Nós estamos neste momento com algumas dificuldades, nós comentadores, eu e o Orlando Simões, porque nós não estamos aqui a ter acesso às repetições do jogo, como o telespectador da RTP tem aí em casa. Nosso pedido de desculpas enquanto a situação não é resolvida e não estamos em condições de poder também de alguma forma comentar algumas das imagens que vão aparecendo em períodos em que o jogo não está a decorrer. Diogo Ventura. Mika Downs a lançar 3 pontos, a concretizar o triplo Mika Downs. Está um bom exemplo, penetração de Diogo Ventura, busca do lado contrário do jogador livre.
ganhando a possibilidade de um lançamento sem oposição de Michael Downes, desta vez bem conseguido. Lançamento ali de CJ Thurman, a bola a não entrar, recupera a formação do Sporting. Diogo Ventura a sair para o lançamento triplo, a bola não entra, ali um ressalto longo que é ganho por Tadic e depois sai ali uma falta, creio que para Diogo Ventura. Na tentativa de ganhar aquela posse de bola, ao base do Sporting ali a cometer uma falta. Creio que foi sobre Cameron Ankerson, camisola 6 da formação da Alvarense. Posse de bola para a equipa de Ovar. Entrada de Pedro Bastos na equipa de Ovar. Ali logo de imediato. E a troca também, com troca de bases de Luís Magalhães entre a Miguel Maria, um base de características diferentes. Aquilo que o professor Alan Simões já referiu, ali um 2 contra 1 de imediato de Travante Williams e de João Fernandes para que a bola não chegasse até às mãos de Cameron Chapman. Pedro Bastos, agora ele que lidera o ataque da formação da Alvarense. A sofrer ali uma falta. Falta ofensiva no bloqueio, Thurman. Os jogadores deveriam estar avisados já, porque o basquetebol, neste momento, a nível nacional e internacional, é rigoroso no que diz respeito a estas faltas. Os jogadores a realizarem o bloqueio direto não se poderão mexer. Portanto, é da sua responsabilidade o contacto físico sempre que eles se movem. E foi o caso do posto ao Barense agora. Está com o Sporting. João Fernandes, Travante Williams, a jogar mais em zona próxima do centro, do sexto, a jogar bem, Joshua Petta no 1 contra 1 e a concretizar. Sim, bem, mas deficientemente defendido, porque Cristóvão Corteiro ficou nas costas e deixou o jogador claramente receber a bola e a partir daí é muito difícil. É a rotação mais rápida de Joshua Petta a deixar Cristóvão para trás. E agora muito bem ali a assistência no momento certo para a concretização precisamente da Cristóvão Cordeiro para 2 pontos da formação do Alvarense e ainda uma tentativa de concretização de lançamento livre. O passe foi de Nikola Tadic. Uma boa movimentação, a comunicação posto-posto com Tadic a passar muito bem e Cristóvão a garantir uma linha de passe interior e a conseguir 2 pontos, ainda tendo a possibilidade de converter mais um da linha de lance livre, e o Alvarense bem precisa destes pontos. Linha de lançamento livre para Cristóvão Cordeiro. Já bastante experiente, jogador de 2,02 metros da formação da Alvarense. Um jogador muito importante naquilo que foram as últimas épocas da equipa de Ovar, Cristóvão. Conhecedor da liga, não é um jogador muito físico, mas muito inteligente e um excelente defensor também. Está com o Sporting. Travante, tentar ali ganhar espaço para romper para o sexto. Conseguiu mesmo, mas no último instante levou ali uma, eu diria em linguagem, quanto uma palmada de Nikola Tadic. Falta para o jogador da... Tardiamente a equipa do Obarente a reagir a esta penetração. Era previsível que Travante, perante a posição defensiva de Cristóvão, optasse por penetrar pela linha final e teria que reagir mais rápido a não permitir que ele se aproximasse por sexto. Agora fiquei na dúvida se a falta foi para o Tadic ou para o Cameron Ankerson. Ali no placar parece-me que foi para Cameron Ankerson. Estamos, nesta altura, precisamente sem acesso a essas imagens. 11 para o Alvarense, 22 para o Sporting. Linha de lançamento livre para Travante Williams. Marcar também o segundo, sobe a vantagem até aos 12 pontos para a equipa de Luís Magalhães. 1 minuto e 20 para jogar no primeiro parcial. E vem mais um jogador reforço da equipa do Sporting, um poste da posição 4, um jogador que não tem mostrado neste início de época grandes atributos. A posição 4 tem sido muito, muito bem preenchida por João Fernandes. E mais uma falta ofensiva. Mas tudo começa no trabalho excelente de Travante sobre o portador da bola, tentando passar por cima do bloqueio, passando por cima do bloqueio e Cristóvão a mexer-se e a cometer falta.
recuperávamos precisamente esse momento, agora já com esse acesso às imagens da nossa transmissão. Ali aquele bloqueio, aquele ligeiro deslizar para a esquerda de Cristóvão Cordeiro, a motivar essa marcação da falta. Agora o árbitro Fernando Rocha a parar perante a queda de Travante na zona pintada por umidade e mandar limpar o piso como forma de proteger os intervenientes no jogo, e muito bem. Fernando Rocha, que eu há pouco chamei de Fernando Cabral, por o outro árbitro é que é o Jorge Cabral. Jorge Cabral. Foi uma mistura de árbitros, mas recordo-me agora que há instantes referi-me a Fernando Rocha como Fernando Neste Cabral. Neste caso, o Fernando Rocha já apitou com o pai, Valdemar Cabral. E agora apita com o filho, Jorge Cabral. A reposição na linha de lado para Travante Williams e a posse de bola para o Sporting. Travante. Jogar com o Mika Downs. Estamos já dentro do último minuto do primeiro período. Mika Downs a utilizar os apoios e a descobrir ali bem. Liberto debaixo do cesto e para o Afundanço. Na circunstância foi Joshua Martin. Tudo começou no desequilíbrio provocado por Downs. Bem, agora sai a resposta. Triplo para a formação do Alvarense. Cameron. Ankerson. Miguel Cardoso a jogar para Travante Williams, a lançar a bola a ser do lado contrário do cesto sem tocar no aro, mas Travante de imediato a recuperar a posição defensiva e conseguir ganhar aquela bola para o Sporting, e agora liberto da oposição, sai para triplo concretizado Miguel Cardoso. 14 Sporting, 28 Alvarense. Ainda há a tentativa de um último lançamento triplo, mas chegamos, não, saiu uma falta mesmo sobre a buzina, ali uma falta assinalada ao jogador do Sporting, a Miguel Cardoso. O que dará dois lances livres para a equipa do Alvarense. Eu creio que até podem, eventualmente, recuperamos aqui o instante de há pouco, aquela concretização de Joshua Martin para o Sporting. Finalização espetacular, de camisola 15 dos Leões. Temos aqui nas imagens. E do lado contrário, vai para a linha de lançamento livre este homem, Pedro Bastos. Os árbitros confirmam se a falta já foi depois do apito final do tempo de jogo, no final deste primeiro quarto. O placar eletrónico mostra ainda 3 décimos, portanto. A confirmar-se. E são considerados os dois lances livres a Pedro Bastos. Recuperamos ali. Víamos um momento da falta, aquele afastar com o braço direito do jogador do Sporting, Miguel Cardoso. A concretizar o primeiro, o Pedro Bastos. 15 para o Alvarense, 28 para o Sporting. Mais uma tentativa de concretização para Pedro Bastos. Aí está a marcar também o segundo. Mika Downs ainda a tentar um lançamento rápido à procura dessa desmarcação. O que aconteceu do Travante Williams, que saiu ali disparado para o ataque, mas não, já não havia tempo para mais? Não conseguiu verdadeiramente fazer uma boa recepção, mas o passe foi excelente. Foi excelente, e a forma rápida com que Travante correu o campo todo permitiu-lhe ainda quase uma recepção que lhe daria a possibilidade de lançar ao cesto. Final dos primeiros 10 minutos em Ovar, com 16 pontos para a formação da Ovarense, liderada pelos 5 de Cameron Ankerson, Nikola Tadic com 4, Cristóvão Cordeiro com 3, Pedro Bastos com 2. Falamos nos jogadores que terminaram este período no 5 da formação de Ovar. Temos aqui alguma estatística dos primeiros 10 minutos, professor Orlando Simões, que nos ajudam a perceber essa vantagem leonina. Expressam bem como o equilíbrio a nível de ressaltos. De alguma maneira é surpreendente. O que se pode expressar melhor foi a capacidade do Sporting atacar o cesto com segurança e descobrir formas de fazer pontos fáceis, e ao mesmo tempo vê-se agora que o número de turnovers do Alvarense são 9 é demasiado para aquilo que nós consideramos em termos técnicos apenas num quarto. 9, muitas vezes as equipas conseguem terminar os jogos com valores a esse nível, 9, 10, 11 turnovers, mas
a Ovarense teve problemas na saída de pressão, teve problemas em montar o ataque, com muitas interseções do Sporting, que permitiram lançamentos relativamente fáceis. Eu direi que a diferença está bem expressa naquilo que é a estrutura das duas equipas. A equipa do Sporting joga com 4 jogadores no seu 5 inicial da época passada, que de alguma maneira mantém os princípios de jogo, ataque e na defesa. A equipa do Ovarense tem praticamente tudo novo e, portanto, vai demorar o seu tempo, o João Tiago, a tirar partido daquilo que são as características dos seus jogadores. Tudo pronto para o recomeço da partida, para o segundo período deste jogo entre Ovarense e Sporting. Recordo que é o jogo de abertura do Campeonato Nacional de Basquetebol, da nova temporada do Campeonato Nacional de Basquetebol. O campeão Sporting a visitar o Reduto da Ovarense. Mais logo, pelas 18 horas, teremos em Ilhabo o Iliabon Lusitânia, será o segundo jogo, e mais jogos amanhã. O Futebol do Porto com o Cabo Madeira, o Desportivo da Póvoa com o Imortal, a Académica a receber o Oliveirense, e depois, no dia 5 de outubro, o Benfica a receber o Vitória Sport Clube do Pavilhão da Luz. Este o alinhamento dos jogos da primeira jornada do campeonato. Lançamento triplo concretizado, a entrar com 3 pontos a formação da Ovarense, 3 pontos concretizados pelo camisola 6 da equipa de Ovar, Cameron Ankerson. Agora um bom passe de Josh Martin para um corte sem bola de Micah Downs, que permitiu um lançamento relativamente fácil. Tadic, para ficar ali atrasado o passe para Tadic, ainda a recuperar a formação do Ovarense. De muito longe a lançar e a concretizar, que grande triplo agora a sair da mão direita do jogador do Ovarense, a entrar de mão, eu diria, não quente, a ferver. Ankerson nesse segundo período, 2 triplos seguidos. A comprovar aquilo que vem rotulado de um excelente lançador de longa distância. Martin a lançar para o Sporting, a não concretizar. Recupera ali o ressalto Cameron Chapman para a formação de Ovar. Ankerson. Jogar ali a zona mais próxima do cesto. Bem, Travante Williams a impedir a ida para o cesto de Cameron Chapman. Vai até ao final. Miguel Cardoso sofre a falta de Pedro Bastos. Boa entrada em campo da formação do Ovarense neste segundo parcial. 2 lançamentos triplos de Cameron Ankerson a colocarem a diferença agora em 8 pontos. Vantagem da formação de Sporting, ganha por 30-22. Linha de lançamento livre para Miguel Cardoso. E procedeu-se à entrada em campo de Rodrigo Soeiro, mais um jogador natural de Ovar, fruto das escolas de formação de Ovarense. Um jogador tipicamente também lançador, forte fisicamente. A jogar agora com 3 jogadores portugueses, Soeiro, Pedro Bastos e Cristóvão. E a proceder a alguma rotação na equipa de Ovar. Lançamento livre concretizado por Miguel Cardoso. Consegue, creio, o 4º ponto da conta pessoal neste encontro. E agora o 5º. Vantagem de 10 para a formação do Sporting. 22-32. Sai de imediato aquela pressão sobre o homem que recebe a bola. Defesa muito agressiva da equipa de Luís Magalhães. Imagem de marca do técnico português. Tentativa de ida para o cesto, a bola a não entrar, ainda o ressalto ofensivo para a formação do Ovarense. Muita luta a conseguirem os homens da casa manter a posse de bola, e sai depois uma falta para Travante Williams. Falta, parece-me, sobre Cristóvão Cordeiro. Na anterior paragem, Luís Magalhães optou por retirar Mike Downs do jogo e introduzir António Monteiro, que na equipa de Sporting também tem assumido o trabalho de extremo. Portanto, mais uma substituição, agora é Travante, que será substituído por Daniel Bajado. Portanto, algumas das caras novas no plantel do Sporting. Cá temos Daniel Machado,
António Monteiro, que fez uma excelente época no Imortal de Albufeira. Machado, que esteve muito bem no Galitos do Barreiro na época passada. Muito bem trabalhado, excelente ali a forma como conseguiu rodar e utilizar os apoios Nikola Tadić para concretizar dois pontos. E em relação aos esforços do Sporting, convém referir que há aqui uma baixa, eu diria, uma baixa importante, até por aquilo que nos deu a ver durante toda a temporada passada, Tanner Omlid, que veio do Imortal. Pronto, é um dos grandes reforços da equipa do Sporting, e este início de época tem sido muito irregular para ele. Das vezes que o vimos jogar, jogou muito condicionado em termos de lesão, e agora está mesmo de fora hoje, portanto sinal de que ainda não estará pronto para jogar, mas que pode ser um jogador, quer a nível nacional, também a nível internacional, muito importante para a equipa de Sporting. Lançamento do triplo que não entra, de Miguel Cardoso, ganha a formação do Alvarense, passe, eu diria, ligeiramente comprido, e foi mesmo, porque não conseguiu captar o Pedro Bastos a bola ali a tempo de tentar em condições. Ele tentou o lançamento, mas não tinha muitas condições, estava atrás da tabela, tentou colocar a bola, eu diria, quase num lançamento artístico, sem sucesso, o Pedro Bastos. O passe foi ligeiramente comprido naquele contra-ataque. Concretização agora de António Monteiro. Esta é uma das movimentações que o Sporting utiliza muito, que é tirando partido das vantagens de estatura de Monteiro quando joga a extremo, ou de Michael Downes quando o defensor direto é mais baixo. Quer um, quer outro, utilizam muito bem. Estamos a ver agora aquilo em que Pedro Bastos faz bem. Muito bem jogado agora por a formação da Alvarense, por Pedro Bastos, e agora um grande desarme de lançamento, creio que foi de Cameron Anderson. Lá está ele, tentar ganhar ali espaço, a jogar com Cristóvão Cordeiro. A bola a chegar agora até às mãos de Pedro Bastos. A bola a não entrar, salto para a formação do Sporting para João Fernandes. Deixa para Miguel Cardoso. Já há largos minutos que Miguel Cardoso conduz o ataque da formação de Luís Magalhães. António Monteiro a rodar ali sobre a linha final, mas a colocar o pé para lá da regra dos apoios, que poderia fazer. E por isso a posse de bola é para o Alvarense. Estava ali mesmo em cima o Fernando Rocha. 26, e vamos recuperar aqui. Ali aquele pé de apoio, o pé esquerdo. E recuperamos agora também aquele excelente desarme de lançamento deste homem, Cameron Anderson, há pouco, sobre a tentativa de lançamento de Miguel Cardoso. Posse de bola para a formação da Alvarense, 26, Alvarense 34, Sporting. É a primeira jornada do Campeonato Nacional de Basquetebol da temporada 2021-2022. É o primeiro jogo do campeonato. Sai para triplo, a bola não entra, Rodrigo Soeiro a não conseguir concretizar. Está de novo em campo Diogo Ventura no Sporting. É ele que conduz agora o ataque da formação de Alvalade. Saiu ali uma falta para Rodrigo Soeiro, parece-me. Fernando Rocha vai aconselhando calma ao João Tiago Silva, o técnico do Alvarense, que protestou agora ali daquela marcação da falta, quando António Monteiro tentava recolher aquele passe de um colega de equipa. Uma posição na linha de lado para António Monteiro. Vou lá chegar até às mãos de Diogo Ventura. Joshua Martin. Bem na marcação, a formação do Alvarense. A bola a chegar até cá fora, até às mãos de Diogo Ventura, a lançar de 3 pontos. A bola entrou. Falta perceber se os árbitros vão considerar o lançamento dentro ainda do tempo de ataque da equipa do Sporting. Não foi considerado o lançamento. Fernando Rocha vai dizendo a ao Luís Magalhães, que já finalizar. Foi para lá. Sim, Jorge,
Jorge Cabral finalizou. Jorge Cabral sinalizou bem, identificou bem isso. É, recuperávamos ali o momento do lançamento de Diogo Ventura, não contabilizado, então esse lançamento de 3 pontos do base do Sporting, mantém-se 26-34, agora 28-34, porque concretiza Pedro Bastos mais 2 pontos para a formação da Ovarense. Estamos a chegar ao meio do segundo período em Ovar. Diogo Ventura, António Monteiro, 2 contra 1 ali da formação da Ovarense, bem na rotação defensiva. Mas agora há lançamento triplo que não é concretizado e sai uma falta para a formação do Sporting para Joshua Martin. Bem melhor a equipa de Ovar a defender, mais serena no ataque. Curiosa a opção do treinador João Tiago a optar por Ankerson na posição de base, colocando Pedro Bastos no sítio em que ele se sente mais confortável, jogando em shooting guard, atirador, base atirador, e a condução do jogo a ser feita pelo norte-americano, que tem estado a fazer uma belíssima partida, porque na sequência de uma série de triplos tem conseguido colocar a bola a jogar em 5 contra 5 em meio campo com segurança. Vantagem de 6 pontos agora da formação do Sporting. 28 Ovarense, 34 no Sporting. Agora é Pedro Bastos que manda o ataque e é Anderson a jogar de shooting guard. Cá está ele com a bola, a sofrer ali uma falta, um pequeno toque nas costas de Daniel Machado. A equipa de Sporting baixou muito a produção ofensiva com a rotação feita por Luís Magalhães. Nunca mais se encontrou e aos poucos a equipa do Ovarense aproxima-se no marcador. 3 faltas para cada uma das equipas neste segundo período. Ankerson vai ali driblando com a mão esquerda a procurar ali de espaço, bola a rodar até ao lado direito, lançamento triplo a cair de Pedro Bastos e o Ovarense a aproximar-se. 31 Ovarense, 34 Sporting. Diogo Ventura vai tentar responder a formação de Luís Magalhães. António Monteiro a subir para a tripla, a bola a não entrar. Um assalto defensivo para a formação de Ovar, com uma falta para Joshua Patton, parece-me. Sim, foi atribuída a ele a participação no ressalto ofensivo. Depois de Turman ter ganho o ressalto defensivo, a sofrer falta. E é a quarta falta da equipa do Sporting neste período. Recuperávamos ali o lançamento triplo de Pedro Bastos e mediante esta reação forte da formação do Ovarense, este homem, Luís Magalhães, manda parar o cronómetro e vai explicar aos seus jogadores aquilo que quer para estes 4 minutos e 31 segundos que faltam jogar nesta primeira parte. Neste segundo período, o Sporting está na frente por 3 pontos, mas viu o Ovarense aproximar-se. Recordo que há mais basquetebol para ver ao longo deste mês de outubro na RTP. Desde logo no próximo fim de semana, no dia 9, a partir das 4 da tarde, temos o Imortal Benfica. E depois, no dia 16, Académica a receber o Sporting às 6 da tarde. Estes os próximos 2 jogos que a RTP vai transmitir do Campeonato Nacional de Basquetebol. Ora, e por falar em jogos, a Ovarense, depois desta recepção ao Sporting, vai jogar frente ao Lusitânia no dia 9 e depois no dia 16 recebe aqui em Ovar o Futebol Clube do Porto. Já o Sporting, no dia 5 de outubro, recebe o Iliabo num jogo que eu creio que é relativo à jornada 6 do campeonato, mas que foi já antecipado. E depois no dia 9, esse Sporting Futebol Clube do Porto em Alvalade, relativo à segunda jornada do Campeonato Nacional. Ao aproximar no marcador da equipa do Ovar, Luís Magalhães responde com a sua armada, regressando ao 5 inicial, tentando evitar este crescimento da equipa do Ovar, muito conseguido pela condução do jogo deste homem que tem a bola agora. Cameron Ankerson. Sozinho para o lançamento, a lançar e a concretizar Cristóvão Cordeiro. Igualdade a 34 em Ovar entre Ovarense e Sporting.
Mika Downs. Mika Downs a subir para 3 pontos, a bola a ficar curta. Grande agora ali no ressalto ofensivo. João Fernandes a concretizar 2 pontos para o Sporting. Volta à liderança a equipa de Luís Magalhães. 3 minutos e 45 para jogar. Pedro Bastos, bem ali a defesa do Sporting e a conseguir recuperar. Mika Downs, Travante Williams a sair para o lançamento triplo, a bola a não entrar, carrega ali no ressalto ofensivo a formação do Sporting, ali uma falta assinalada por Fernando Rocha, um jogador da formação da Ovarense. Rodrigo Soeiro, a participação forte no ressalto ofensivo de João Fernandes e a tirar dividendos disso. Um realce, se podemos dizer, se nos permitirem, para a participação dos jogadores portugueses neste jogo. João Tiago foi buscar ao banco de uma assentada Cristóvão Cordeiro, Pedro Bastos e Rodrigo Soeiro, e com eles dentro do campo conseguiu uma aproximação e fechar o jogo, o que prova que é possível os jogadores portugueses, quando trabalham e têm qualidade, em qualquer momento. Ontem, por exemplo, vimos João Soares no Porto, José Barbosa e Arnaud Allman no Benfica jogarem a grande nível nos confrontos da Europa. Portanto, há sempre espaço para os jogadores portugueses, assim eles acreditam e trabalhem, que ganharão o seu espaço a jogar nesta liga. Falha o primeiro, marca o segundo João Fernandes, 34 Ovarense, 37 Sporting. Ankerson. Lá vai ele até ao final, a utilizar a tabela, a bola a não entrar, mas o último a tocar na bola foi este homem, Mika Downs, a não conseguir recuperar nas condições que queria o norte-americano do Sporting. Mas bom trabalho de Anderson, mais uma vez, um jogador com fundamentos técnicos muito interessantes, aliada à sua capacidade de tiro exterior, também tem isto, a forma como coloca a bola na área próxima do cesto, sempre com segurança. E ficou já não é a primeira vez que fica a ideia que ele vai em drible à procura de espaço para lançar, mas sempre de olho nos colegas para uma possível assistência, para um passar de bola que permita aos colegas também atirarem ao cesto. Ataca o Varense. Regresso de Guga e com um triplo para o jovem base da formação do Alvarense. 37 Alvarense, 37 Sporting. Mika Downs a ir para o sexto, a colocar fora, mas nas mãos de Ankerson. Lá vai ele, disparado. Ankerson agora perdeu a posse de bola porque bateu-lhe ali no pé esquerdo. Ankerson ia perder-se pela linha final, turnover para a formação do Alvarense. Então recuperamos. Não preparamos este lançamento triplo de Gustavo Teixeira. Guga a marcar ali mais 3 pontos para a formação da Ovarense. Tudo empatado em Ovar, 37-37. Muito bom trabalho de Cristóvão Cordeiro, que regressa agora ao banco e é saudado pelo público, reconhecendo o excelente trabalho nos minutos em que esteve em campo. E na jogada anterior, um realce para a capacidade de Soeiro penetrar, dividir a defesa do Sporting e a partir daí criar um desequilíbrio que permitiu a Guga estar completamente sozinho e fazer um lançamento triplo. Posse de bola para a formação do Sporting, orientada por Luís Magalhães, o técnico que chegou ao Alvalade e colocou os Leões na rota do título, conquistado na última temporada frente ao Futebol Clube do Porto. Mika Downs. 2 minutos e meio para o final da primeira parte. Mika Downs agora forçou muito. Teve ali um momento, Mika Downs, em que podia ter feito o passe para Diogo Ventura. Optou por ir pela jogada individual até ao final. Acabou por tirar ali uma falta, creio que Ankerson. Mas um Sporting a jogar de uma forma mais individual, como foi este bom exemplo, menos coletivismo. No primeiro quarto a equipa de Sporting foi muito coletiva, entrou muito coletiva, muito concentrada. Com o aproximar no marcador da equipa de Ovar, os jogadores passaram a jogar mais individualmente. Este é um bom exemplo, conseguido ganhar uma falta Michael Dowling, mas as opções já não eram nenhumas. Portanto, o caminho para o sexto estava tapado. Os adeptos do Alvarense em maioria nesta arena em Ovar, mas também o Sporting com apoio nesta primeira jornada do Campeonato Nacional de Basquetebol.
muito bem compostas as bancadas desta Arena Ovar aqui para a primeira jornada da Liga Betclic. Aqui uma ligeira demora para que se concretize o segundo lançamento livre de Mika Downs. Marcou o primeiro, vai tentar concretizar o segundo. A camisola 33 do Sporting a marcar o segundo. Alteração na formação do Ovarense, orientada por este homem, João Tiago Silva, que chega dos sub-18, da Seleção Nacional de sub-18, onde já esteve por duas ocasiões, pelo meio treinou também a sanjoanense. Guga vai levar a bola até ao meio campo ofensivo do Ovarense, marcado por Diogo Ventura. Sai para triplo Tadic, a bola não entra, recupera Diogo Ventura. Vem agora a ler que a tentativa do passe longo estava colocada de parte depois daquela boa recuperação defensiva dos jogadores de Ovar. Vão jogar em ataque organizado. Mika Downs. Agora mais um passe de Mika Downs. Não viu que estava ali Guga e colocou-lhe positivamente. Ele ainda vai ali colocando as mãos na cabeça, Mika Downs, percebendo o erro que cometeu. Menos em jogo para Avante Williams há largos minutos dentro do campo. O Sporting deixou de jogar com este jogador, mas muito mérito da equipa de Ovar a antecipar os movimentos, mostrando que tem a lição bem estudada, sabendo que o Sporting mantém os mesmos princípios de jogo. Muitas vezes basta antecipar algumas situações, como foi o caso deste roubo de bola de Guga. Saiu ali uma falta ofensiva, de novo no bloqueio para CJ Turman, muito semelhante àquela que foi assinalada há pouco também no ataque do Ovarense, um líder a Cristóvão, na circunstância, na altura, a Cristóvão Cordeiro. Um pequeno movimento, neste caso foi do ombro. É a terceira, é muito importante, porque já cometeu duas no ataque em situações iguais e faz muita falta. De imediato, João Tiago Silva retirou de campo, vai para o banco, Turman. Travante. Marcado ali por Pedro Bastos, há ali uma diferença, eu diria pelo menos de quilos, que Travante aproveita. Os adeptos do Ovarense pediam ali uma falta ofensiva da Travante Williams, João Tiago Silva também. O Fernando Rocha, o árbitro principal do encontro, estava em cima do lance. Diz que foi tudo legal. Travante marcou mais dois pontos para o Sporting, que volta a estar na frente agora por 4, 37-41. Guga a ir até ao final. Recupera o Sporting. Travante vai até ao fim, lança, não concretiza. Sai ali uma falta. Falta a Tadic. A Tadic, que foi de imediato ali... e cumprimentar o Travante Williams. E há um jogador lesionado na equipa de Sporting também. Joshua Patton. Patton. E entra Fofana. E agora aqui uma paragem de jogo. Parece-me pedida por um desconto de tempo, pedido por João Tiago Silva. Sim. Sim, a equipa de Ovar tem um problema neste momento de estatura no que diz respeito aos emparelhamentos. Ao jogar em simultâneo com Guga e Pedro Bastos, vai sobrar um deles para um dos extremos grandes da equipa, da equipa do Sporting. Neste aconteceu caso, agora, aconteceu na situação anterior, o Sporting identificou rapidamente esse mismatch e a bola chegou a Travante, que fez um contra um contra Pedro Bastos. 37 para o Ovarense, 41 para o Sporting, 1 minuto e 2 segundos para jogar nesta primeira parte. Aquilo que está a ser um belo jogo de basquetebol, o primeiro da nova temporada em termos de campeonato nacional. Recordo, porque a temporada já arrancou com o Sporting a vencer a Supertaça frente ao Imortal. Um bom início de competição, com duas equipas a brindarem este imenso público entusiasta em Ovar. Com uma boa primeira parte, um jogo equilibrado. Aparentemente, depois do primeiro quarto, com a superioridade do Sporting, não se adivinhava a tarefa fácil para a equipa do Ovar, mas, paulativamente, a equipa do Ovar aproximou-se do marcador, chegando mesmo a empatar o jogo. Tudo pronto para o reatamento do encontro, com dois lançamentos livres para Travante Williams, depois daquela falta assinalada antes do desconto de tempo. A falta foi de Nikola Tadic. A
Alvarense que, eu diria, também iniciar aqui um novo ciclo sob o comando técnico de João Tiago Silva, depois de 4 anos sob a orientação do Nuno Manarte. Não concretiza, Travante Williams. Mais uma tentativa para camisola 0 da formação do Sporting, claramente um dos melhores jogadores da Liga Profissional de Basquetebol. Travante que vai descansar neste minuto que falta. Reentra na equipa de Luís Magalhães o António Monteiro para este minuto final da primeira parte. Guga. Pedro Bastos a devolver a Guga. 8 segundos para lançar ao cesto. Guga a romper à procura de uma linha de passe. Foi se meter ali no buraco do lobo, a conseguir lançar à tabela, a bola não entra, ganha o ressalto sem tirar os pés de chão. António Monteiro para o Sporting. Diogo Ventura a ir até ao fim, a lançar e a concretizar. Muito bem, Diogo Ventura. Muito bem, num costa a costa, não ser parada aquela penetração, e Diogo a colocar a bola debaixo do cesto. 37-44. Última posse de bola para a equipa de Ovar. Ainda há um diferencial de cerca de 4-5 segundos. Lançamento cumprido, a bola não entrar. O lançamento foi de Cameron Chetman, recupera a formação do Sporting. Diogo Ventura vai olhando para o relógio. João Fernandes a simular que ia entrar, a lançar dos 3 pontos, a bola a não cair. Final da primeira parte, com essa vantagem de 7 pontos da formação do Sporting, que eu diria que depois daquela bela entrada da Alvarense neste segundo parcial, acaba depois Luís Magalhães por conseguir equilibrar ali um pouco naqueles últimos 3 minutos de jogo para subir de novo esta vantagem após a igualdade a 37 que se verificou entre a Sporting e Alvarense. Pois, a necessidade que João Tiago teve de fazer rotações e de proteger alguns jogadores importantes levou a nova paragem no ataque da equipa de Ovar e a maior capacidade do Sporting condicionar o jogo ofensivo da equipa do Alvarense permitiu que vá para o intervalo a ganhar por 7 pontos. 37 para o Alvarense, 44 para o Sporting. Tempo de intervalo em Ovar. Nós fazemos também aqui uma curta pausa de alguns minutos. Voltamos daqui a instantes para acompanhar a segunda parte deste Alvarense Sporting. Até já.
Creio que dentro de alguns instantes, também com alguma ajuda dos dados estatísticos, que acredito eu que também teremos acesso daqui a alguns momentos, professor Orlando Simões, onde é que fica assente esta vantagem da formação de Luís Magalhães no final dos primeiros 20 minutos? Eu direi que foi com alguma surpresa que vimos a capacidade que a Ovarense teve depois de terminar um primeiro quarto em que claramente o Sporting foi superior e condicionou bastante o jogo ofensivo. O Sporting veio, através da rotação de jogadores, a quebrar, mas também muito por mérito do discernimento ofensivo da equipa de Obar, aliado a uma boa defesa. Os números expressam uma Obarense melhor no que diz respeito aos lançamentos de 3 pontos, acabando com 60%, 6 em 10, enquanto o Sporting tinha 39%. A nível de ressaltos, o equilíbrio foi a nota dominante, também em assistências e roubo de bola. Eu direi que houve um aspecto do jogo, turnovers, que continuou a pesar, vantagem declarada para a equipa do Sporting, que veio neste segundo quarto também a cometer muitos erros no ataque. Mérito da equipa de Ovar, mérito do treinador João Tiago, que foi ao banco encontrar algumas soluções, passou pela utilização de alguns jogadores portugueses que deram bom contributo. Naturalmente, Luís Magalhães não perdeu tempo e tentou rapidamente introduzir o seu 5 mais forte dentro do campo e acabou por chegar ao intervalo com uma vantagem de 7 pontos. E vamos ver este início do terceiro quarto. Pode ser muito importante para o desenrolar do jogo. Jogo esse muito interessante hoje, aqui em Ovar, com público, com alguma animação que tão importante é termos no basquetebol, com os cheerleaders e também um outro grupo, e os concursos ao intervalo. Estão lançadas as bases para uma época completamente diferente das épocas anteriores, com o regresso do público ao pavilhão, e esperemos que as equipas também façam a sua parte, dando bom espetáculo de basquetebol. É, e essa animação é de facto tão importante que, para além deste concurso de lançamentos do meio campo, que vimos ali a última tentativa dos três que tiveram a oportunidade de ter acesso a esse lançamento, antes disso também houve aqui uma exibição de um grupo de dança e de acrobacia, uma exibição verdadeiramente espetacular, diga-se, e que provocou isto, provocou que as bancadas, normalmente por esses pavilhões e até pelos estádios, ao intervalo acabam por ficar mais despidas, as pessoas aproveitam para sair. Bom, as bancadas ficaram praticamente iguais porque toda a gente quis não perder pitada do que se estava a passar nas quatro linhas, apesar de não haver jogo. E isso diz bem também da importância dessa animação, porque se falamos muitas vezes nos pavilhões, sim, da NBA, pouquíssimas com as devidas distâncias, podemos de facto também ter em Portugal uma muito melhor propaganda do basquetebol, que é uma modalidade tão ao intervalo bonita, eventualmente não é? Faltaram as pipocas para que as pessoas se mantenham ocupadas a observar o que passa dentro do campo e também dê algum conforto à barriga. Cameron Ankerson e Nikola Tadić lideram nos marcadores da Ovarense, 8 pontos para cada um. Do lado da formação, ainda 7 também para Pedro Bastos. Do lado da formação do Sporting, 11 pontos para Travante Williams, os mesmos de Mika Downs. E falamos apenas na marcação de pontos. Primeira posse de bola da segunda parte é para o Sporting. Diogo Ventura a lançar 3 pontos. João Fernandes, a bola não entrar, ficar curta, recupera ali Tadić, deixar a bola para Guga, vai levar essa posse de bola até o ataque da formação da Ovarense. Ankerson a jogar ali com Diogo Ventura, agora fugiu-lhe ali a bola das mãos, recuperou de imediato para a formação do Sporting Fofana. Ele que entrou para os instantes finais da primeira parte e agora reaparece de novo no 5 de Luís Magalhães para o recomeço do encontro, para esta segunda parte. É um reforço que veio do Jogueira. O Sporting a iniciar este período apenas a realizar lançamentos do perímetro, lançamentos longos. E um contra um de Tadić, que com certeza vai acabar. Conseguiu ganhar a falta. João Fernandes, que... apesar de, pela cara, não ter concordado, vai ali sinalizando que foi ele o autor da falta, que recuperamos aqui.
Bom jogador este Adites, que já tinha deixado boas indicações nas passagens de Portugal. É um excelente reforço para a equipa de Ovar. É um jogador capaz de jogar fora e dentro. Toda a escola da Sérvia aqui bem presente. Ele já passou pelo Iliabo e também pelo Vitória, Sport Clube em Portugal. De resto, também com passagens pela Dinamarca, pela Geórgia e ainda pela Bósnia, Nikola Tadić. Não aproveitar os lançamentos livres. Recupera António Monteiro para o Sporting. Diz a Diogo Monteiro para projetar de imediato a equipa ofensivamente. A lançar, mas a não conseguir concretizar. Fofana. Posse de bola para a formação de Ovar. Linha final para Ankersen. Guga vai ali trocando umas palavras em tom bem-humorado com Diogo Ventura. Conversa de bases em Ovar. Ankersen agora não conseguiu captar aquela bola. O Cristóvão Cordeiro permite a ida para o sexto. Afundanço espetacular. Boa saída em drible de António Monteiro depois desta perda de bola da equipa do Ovar e a transformar em contra-ataque fácil. E o afundanço de João Fernandes. Agora Guga ficou ali com a tabela um pouco para trás, recupera o Sporting, Diogo Ventura sai de novo na resposta rápida, sozinho para tentar o lançamento de triplo. António Monteiro a lançar e a marcar mais 3 pontos para a formação do Sporting, que entra com um parcial de 5-0 nesta segunda parte, 37-49. E agora roubo de bola de Diogo Ventura sobre o Guga. Depois faz falta Guga sobre Diogo Ventura. Algo relaxado, o jovem jogador base, Diogo a aproveitar isso para lhe roubar a bola e transformar isso numa situação clara de vantagem. Tiago a retirar rapidamente e a introduzir um jogador mais experiente como é Pedro Bastos. Pedro Bastos para o lugar de Guga. Linha de lançamento livre para Diogo Ventura. Recuperamos ali aquele momento espetacular há pouco de João Fernandes a explodir para o sexto, para afundar e dar mais 2 pontos à formação do Sporting. E este é Diogo Ventura, concentrado o base leonino para tentar concretizar 2 lançamentos livres. Marca o primeiro, o Sporting chega à meia centena, 37 Alvarense, 50 Sporting. Seis pontos para Diogo Ventura neste encontro. Agora 7. Sobe até aos 14 a vantagem leonina. 37-51. 7-40 para jogar no terceiro período em Ovar. Ankersen. Mais uma vez Diogo Ventura muito bem na leitura. A ir até ao final e a marcar 2 pontos. Foi muito denunciado aquele passe de Ankersen. Mas também, eu diria, porque a ação defensiva do Sporting ação de imediato é excelente, não obrigou não é o jogador norte-americano a ir para a linha e depois a procurar um passe interior. Não é surpresa, mas aproveitando alguma desconcentração, seguramente isto estaria trabalhado, esta saída, ao 2 contra 1, a rotação da bola. Houve um drible a mais do jogador norte-americano que lhe retirou a possibilidade de observar aquilo que estava a passar. E recuperávamos ali. Depois aí é mérito, todo o mérito de Diogo Ventura, que rapidamente transforma uma vantagem que ao intervalo é de 7 e neste momento já é de 16 pontos para a equipa do Sporting. É. 9-0, a entrada fortíssima do Leão em Ovar nesta segunda parte. 37 para Ovarense, 53 para 37 para Ovarense, 53 para o Sporting. E João Tiago Silva, que temos aqui nas imagens agora, de imediato a parar o jogo para tentar recuperar de alguma forma aquilo que o Ovarense conseguiu fazer no arranque do segundo período. Eu diria a primeira parte daquele segundo período, os primeiros 5 minutos do segundo período em que o Ovarense se aproximou bastante e conseguiu igualar o jogo em várias circunstâncias. A última vez que o Ovarense conseguiu marcar foi precisamente aos 37-37. A partir daí, o Ovarense não mais marcou pontos e o Sporting
Eu diria que já vem num parcial de 16-0 desde a primeira parte. Pode-se ver no quadro anterior a vantagem da Alvarense no que diz respeito à percentagem de lançamento de 3 pontos, mas enorme vantagem do Sporting na área próxima do sexto, onde as percentagens da equipa de Ovar apenas ficaram por 30%. Ataque Alvarense, ali uma interseção de um jogador do Sporting, de João Fernandes. A posse de bola é por isso na linha de lado para a formação de Ovar. Posição para Ankerson. A bola toca ali em Mika Downs, que naquela posição defensiva a mexer os braços de forma contínua acabou por conseguir tocar na bola. A posição é de novo para o Varense, agora na linha final. E para Cristóvão Cordeiro. Aliás, para Pedro Bastos. A trocar em tudo a equipa, e a obrigar a mais um erro a equipa do Sporting a trocar com os 4 jogadores, ou melhor, com os 5 jogadores que têm campo, troca em tudo o que são bloqueios, inclusive Diogo Ventura momentaneamente fica com o jogador mais alto, sem qualquer problema, e tem colocado muitos problemas à equipa de Ovar até repor a bola em jogo. Mais um turnover para a formação do Ovarense, o primeiro, creio, desta segunda parte, o 14º do encontro. Ataca o Sporting, Fofana a deixar para João Fernandes. Diogo Ventura está liberto para lançar 3 pontos e Diogo Ventura aproveita de imediato. Mais 3 pontos para a formação do Sporting. Chegar aos 19 de diferença. É um arranque tremendo da equipa do Luís Magalhães nesta segunda parte. 12-0. Muito e agora avançado, a recuperação Fofana. De Fofana. Diogo Ventura outra vez sozinho, outra vez para o lançamento, ganha Mika Downs, um ressalto ofensivo, não vem cá abaixo de imediato, coloca a bola no cesto para mais 2 pontos e ainda uma falta do jogador do Alvarense. Pode-se considerar demolidor estes 3 minutos e meio da equipa do Sporting, a marcar sensivelmente 14 pontos para já. 14. Nesta segunda parte, já 14 pontos. 21 pontos de diferença e ainda mais um lance livre. E o jogo poderá ter perdido a sua história com este início extremamente forte da equipa do Sporting. E vimos agora ali precisamente aquela reação, aquele respirar fundo de João Tiago Silva. Ao contrário deste homem, Luís Magalhães, que vai batendo palmas, o treinador campeão nacional. E esta está a ser claramente uma entrada a campeão do Sporting nesta segunda parte. Muito forte a formação de Alvalade. Perdeu a agressividade da equipa do Sporting, mesmo sem ter dentro do campo Trabant, que é o seu expoente máximo de agressividade defensiva. Trabant ficou no banco na segunda parte. Nem por isso diminuiu a capacidade de intimidar da equipa do Sporting. Agora a falta pessoal de Mika Downs, na tentativa de ida para o sexto de Chetman. Mika Downs ainda se afastou, mas aquele braço direito ficou lá perto do jogador do Alvarense, acabou por lhe tocar. Vai Chetman para a linha de lançamento livre, marca o primeiro. É apenas o 4º ponto do Cameron Chetman no encontro de hoje. Não desanimam os adeptos do Alvarense. 38 para o Alvarense, 59 para o Sporting. Marca o segundo também Chetman, diferença agora de 20 pontos, 39-59. Diogo Ventura, 6 minutos e 20 para jogar. O Sporting que faz lançamento triplo que não entra de António Monteiro, o Sporting que faz em 3 minutos e meio, fez 15 pontos. E agora nova recuperação de bola, não concretizada, mas de imediato vai lá a formação toda do Sporting levantar Mika Downs. Não conseguiu ali, atirou-se ao solo Mika Downs para tentar captar aquela posse de bola. Reconhecido o esforço de Mika Downs pelos companheiros que de imediato foram lá levantá-lo do solo. 6 minutos e 3 para jogar. 20 pontos a maior para a formação do Sporting agora. Os mais pequenos adeptos dos Leões vão fazendo a festa em Ovar.
Mas os apoiantes da equipa da casa também não se cansam de puxar pelo Ovarense. Travante Williams, mesmo no banco, vai nunca está fora de jogo. Norte-americano do Sporting ali a dar força aos colegas. Um exemplo, um bloqueio direto e troca um defensiva da equipa do Sporting ao bloqueio direto, rotação dos restantes jogadores, obriga a um passe bombeado, mal executado, de Tadic. E mais um turnover. Diogo Ventura, Fofana, entrou bem no jogo Fofana. António Monteiro, Mika Downs, de novo a devolver a António Monteiro. Lá está a aproveitar aquela superioridade de estatura em relação a Pedro Bastos, a lançar, a não concretizar. Aliás, não era Pedro Bastos, era Cameron Engerson, assim é que é. E agora a falta de Fofana. Tentou ali o desarme, toca na bola, mas também toca no Cedric Thurman, jogador do Ovarense que levava a bola para o ataque. Bem jogado agora, a conseguir ali ganhar a linha final. Muito bem, Tadic, a concretizar mais dois pontos para o Ovarense, 41-59. António Monteiro, jogar para o lado contrário. E a explodir para o sexto, João Fernandes, sai a falta de Tadic. Muito bem, João Fernandes ali no arranque, a simular, a tirar o adversário da frente. Depois valeu a ajuda, ainda aqui em falta, de Tadic. Muito bem também o António Monteiro a ganhar a posição para um jogo interior, a bola a chegar e a descobrir o seu colega do lado contrário e a mudar o lado da bola, que permita um jogador como o João Fernandes fintar lançamento e penetrar para o sexto, sofrendo falta. Linha de lançamento livre para João Fernandes. Marca o primeiro. Já houve, entretanto, alteração na formação do Sporting. António Monteiro foi para o banco. Reentrou Travante Williams. Travante Williams. E vem aí Patton também. E vem aí também Joshua Patton. Marca também o segundo, o João Fernandes. Alteração agora na equipa do Sporting. João Fernandes vai então para o banco. Reentra Joshua Patton. Diferença de 20 pontos. 41 para o Ovarense, 61 para o Sporting. O Ovarense com, de novo, dificuldades ali na organização do jogo ofensivo. Bem ali a esconder um lançamento até à última ao Pedro Bastos, mas também o Sporting depois a conseguir ganhar o ressalto defensivo por Patton. Mika Downs a deixar para Travante, a lançar de 3 pontos, a bola não entra. Há ali uma tapinha, mas a bola vai para as mãos dos jogadores do Ovarense. Falta de Travante Williams, mas aquele último passe do jogador do Ovarense naquele contra-ataque para o Pedro Bastos é mal executado, saiu muito frouxo, muito longo, e não permitiu uma recepção capaz de acabar com o lançamento. Aqui, este passe de Tadic foi a ideia era boa, mas devia ter saído provavelmente com mais, É a terceira de Travante, que saiu do banco, lançou muito cedo no ataque e agora cometeu a terceira falta. 3 faltas neste terceiro período para o Ovarense, 4 para o Sporting. Pedro Bastos bem a jogar com Tadic, a esperar ali o encosto que não surge de João Fernandes, de Joshua Patton, mas mesmo assim Tadic a marcar mais 2 pontos. Chega à dezena. E a cotar-se como um jogador que lá vai descobrindo soluções em termos ofensivos, Tadic, também pela experiência que tem desta liga. Fofana, tentar ganhar espaço, muito bem Fofana ali a assistir João Fernandes para a concretização. Entrou muito bem Fofana, depois de uma época muito interessante no Jogueira, contratado pelo Sporting e hoje aqui a dar mostras de ser um jogador muito interessante também. E a defender, para esta rotação, e a defender muito bem, a integrar-se muito bem naquilo que é o trabalho coletivo da equipa do Sporting. Aqui está um bom exemplo. Fofana ali na marcação a Tadic. Outra vez. Travante Williams. Outra vez. Acaba o tempo de ataque da formação da Ovarense. Muitos aplausos do banco do Sporting.
pouca O professor Orlando Simões não está no ativo, mas, sim, é pouca... mas esta forma de defender deixa os treinadores satisfeitos, não? Deixa muito satisfeitos e tornou muito incapaz a equipa de Ovar de jogar no ataque. Este é um bom exemplo. Ninguém tomou uma decisão de penetrar. A equipa acaba, por ponto de vista tático, não conseguir sequer montar o seu ataque. E a partir daí as coisas são muito mais fáceis para o Sporting. João Fernandes a lançar, a bola a não entrar, mas muito bem a intrometer-se ali com mãozinhas de veludo. Travante Williams no ressalto ofensivo a marcar mais 2 pontos para o Sporting. Sobe a vantagem até aos 22-43-65. Tadic a lançar, a não concretizar. Agora a assistência foi boa de Thurman, não aproveitou Tadic. Vai até ao final, há um desarme de lançamento de Thurman sobre João Fernandes. E agora do lado contrário, Travante Williams tenta a mesma coisa sobre, creio que está dito, mas nesta circunstância em falta. Sim, Luís Magalhães queixa-se de que o seu jogador terá sofrido falta. Aqui não temos dúvidas, Travante cometeu indiscutivelmente falta. É, e o Travante Williams chama foi, a atenção a isso. Não o tínhamos nas imagens, mas o Travante aqui depois... é contacto físico. Contacto, é. O Travante Williams e aqui o desarme lançamento de Thurman nas costas de João Fernandes. Registo aqui 2 momentos. Primeiro do Travante Williams, que de imediato foi pedir desculpa a Tadites e cumprimentaram-se os 2 jogadores. E do lado contrário, não tínhamos na imagem, mas é um momento, eu diria, delicioso, que é um dos jovens que está ali a dar auxílio para limpar o piso. A quando da queda do João Fernandes após o desarme de Thurman, ele próprio foi lá levantar o jogador do Sporting, que de imediato agradeceu e levantou-se do solo com a ajuda desse jovem que está ali atrás da bancada. E que bem precisamos dessas imagens e de novos praticantes também para ajudarem, estarem junto aos praticantes de alto nível, a poderem acompanhá-los e a ver de bem de perto as reações deles. Linha de lançamento livre para Tadic, 2 minutos e 45 para jogar neste terceiro período. Tadic a tentar colocar o Alvarense mais perto do Sporting. Concretizar o lançamento livre, 44 para o Alvarense, 65 para o Sporting. Fofana a jogar com Joshua Patton, marcado por Thurman. É um duelo ali bem perto do sexto. E aquele passe de Patton, Travante Williams esticou-se. 5 segundos, vai para o lance individual. Travante Williams a lançar 3 pontos e a cair a bomba de Travante Williams. Mais 3 pontos para o Sporting. É de facto um jogador extraordinário, Travante Williams. A subir a Thurman, praticamente ali, quase perto da linha dos 3 pontos, a não concretizar. Muita luta ali, caem os 2 jogadores. Mika Downs, e agora Fofana, arriscou muito, mas sofreu uma falta de Thurman. Thurman, este é o jogador que tem passado claramente ao lado do jogo. É, e esta falta é assim eu diria quase evitável. E também é um misto de alguma frustração. É um jogador que tem passado ao lado do jogo. Esta é a sua 4ª falta. Se pensarmos que 3 dessas 4 eram perfeitamente evitáveis, o jogador também não teve sucesso, nem foi alimentado no ataque. E portanto sai algo frustrado e, consequência disso, permitiu ao seu adversário ir para a linha de lance livre e poder lançar 3 vezes. 3 lançamentos livres para Fofana. E recuperávamos ali aquela repetição do lance e percebíamos que o Thurman chega lá, dá 2 passos já praticamente à frente depois do lançamento já ter já sido, tem feito. Sido feito. E Fofana vai aproveitando da linha de lançamento livre. Faz os primeiros 2 pontos da conta pessoal, o camisola 5 da formação do Sporting. E o terceiro não entra, mas Fofana intromete-se no ressalto ofensivo e acaba por fazer uma jogada de 4 pontos, 2 lançamentos livres e mais um lançamento concretizado. Reparem depois aqui, de recuperar o próprio lançamento. Enquanto Fofana ameaçava um 2 contra 1, os jogadores do Sporting fechavam por dentro, não permitindo que as situações pudessem acontecer. O Obrense tem dificuldade em montar o ataque. Do ponto de vista tático, está a passar por isto.
por ações individuais. Travante Williams a conseguir ganhar ali finalmente a posse de bola. Mika Downs estava ali a debater-se com aquela oposição de Rodrigo Soeira. Diogo Ventura, estamos quase a entrar no último minuto deste terceiro período. Mika Downs muito bem, agora ali ajuda na ajuda do lado contrário. Ajuda do lado contrário de Cameron Chatman. E agora a ir até ao fim, a bola lá em cima na tabela a não entrar, mas o lançamento foi bom de Guga. Ainda a recuperar a bola alvarense, Guga para mais um ataque. A ir até ao final, pois, e ali o desarme de lançamento de Joshua Patton, excelente. Agora bem ali a sair também o 2 contra 1, quando Travante Williams tentava passar por dois jogadores do Alvarense, ainda há posse de bola para o Sporting, houve a interseção. E este, de facto, é um período que, se não me falham as contas, está nesta altura em 28-7 para o Sporting, neste terceiro período. 21 pontos de diferença espelham uma clara superioridade e permitem antever que o jogo pode permitir ao Luís Magalhães fazer o que está a fazer agora, a rodar jogadores. Vem aí pela primeira vez Daniel Relbão, posto português, que na época passada jogou em Coimbra na Académica, e fez boa época. É um jovem a precisar de minutos e tem que trabalhar para os ter, porque à sua frente tem uma forte armada de qualidade na equipa do Sporting. Também lá está Daniel Machado, que leva aqui a bola até ao sexto, não concretiza. Sai Guga para o ataque. Últimos 30 segundos deste terceiro período. Guga. Da rotação, Pedro Bastos de novo para Guga. Agora bem melhor, jogado, agora melhor. Muito bem jogado agora. E a concretização debaixo do sexto. Agora paciente a equipa do Ovar, a procurar sempre através de passe do jogador livre. Miguel Cardoso a deixar para tentativa de lançamento de triplo que não entra, de Daniel Machado. A recuperação ali na parte ofensiva do Sporting, mas não há tempo para mais neste terceiro período, que termina com vantagem do Sporting, 46 para o Alvarense, 72 para o Sporting, 26 pontos de diferença que se espalham muito claramente neste parcial tremendo para a equipa de Luís Magalhães. 9 pontos apenas marcados pela formação da Alvarense contra 28 da equipa do Sporting. Eu diria que tudo começou na defesa. Primeiro o Sporting veio para a segunda parte fazendo coisas que não tinha feito na primeira. Maior agressividade no jogador com bola. Se nós pensarmos que Ankerson tinha sido um jogador decisivo a atirar ao cesto e a fazer pontos, e desapareceu completamente na segunda parte, porque o Sporting realizou sistematicamente 2 contra 1 sobre ele. Não marcou qualquer ponto. Não marcou qualquer ponto. E começa aí, a partir daí, e mostrando alguma insegurança ofensiva, a equipa do Alvarense foi perdendo discernimento. O Sporting transformou muitas desses roubos de bola em lançamentos fáceis, em contra-ataque. Teve uma produção ofensiva extraordinária, mas tudo assente numa boa defesa, com 4 jogadores de 2 metros dentro do campo que trocavam em tudo o que era bloqueios. E, portanto, direi que o vencedor não estará encontrado em basquetebol, porque falta de jogar um quarto, o último quarto, mas é claramente previsível pelo andamento do jogo, que o Sporting pode ter um jogo mais tranquilo do que aquilo que deixou transparecer durante a primeira parte. O potencial da equipa do Sporting e a forma como coletivamente os jogadores se entregaram na defesa transformou um jogo que podia ser complicado num jogo que vai claramente ser um jogo mais fácil para jogar este quarto final. O professor Orlando Simões pediu e parece-me que há de facto pipoca já aqui no pavilhão. Através da nossa realização percebíamos ali que agora pode-se ver jogos no pavilhão, mas também ao mesmo tempo no sofá, estando no pavilhão, há ali uns sofás que estão na linha final e há ali pacotes de pipocas para alguns poucos, muito poucos felizardos que estão ali mesmo juntinho à ação a ver precisamente este Alvarense Sporting. Eu tive conhecimento no pré-game de que existem estes sofás para convidados e potenciais patrocinadores da equipa do Ovar.
e porventura eles tiveram direito às pipocas também, para além do convite que o Obarense lhe fez. Ora, aí está, estão colocados de um lado e do outro na linha final, e é de facto mais uma iniciativa excelente para esta nova temporada de basquetebol, nacional de basquetebol. Início do quarto período, com a primeira posse de bola para o Alvarense. Guga tentou o lançamento triplo, não concretizou, mas o Basque foi campeão europeu de sub-20 por Portugal a conseguir recuperar. Vai de novo para o lançamento triplo, a bola a ficar curta. Agora ganha Miguel Cardoso para o Sporting. Bem ali na interseção Cameron Chapman, a levar ele próprio agora a bola até ao ataque. A lançar, a concretizar e a sacar ali uma falta ao jogador da formação do Sporting que acompanhava o movimento. Na circunstância era o Daniel Relvão. Aqui. Daniel a não entrar nada bem, porque do ponto de vista ofensivo cometeu logo um erro. Primeira bola que pegou, lançou a cesta. É preciso os jogadores perceberem que precisam de entrar no jogo. E como não esteve bem no ataque, agora cometeu um ou dois erros defensivos que custaram ao Sporting, nomeadamente estes três pontos. 49 para o Alvarense, 72 para o Sporting. Miguel Cardoso, bola a chegar até Mika Downs. Já reentrou o jogador norte-americano do Sporting. A profundidade do ataque da equipa do Sporting permite a Luís Magalhães uma variedade de soluções que a Alvarense não tem, e portanto em alguns momentos as situações ofensivas do Sporting têm esta qualidade. Agora se viu um corte nas costas de Mike Downs, rapidamente assistido por Miguel Maria. Marca dois pontos mais para a formação do Sporting, Mika Downs. O Sporting com 74 pontos, 49 para o Alvarense. Estamos no último período em Ovar. Saíram ali passos para o jogador do Alvarense, para o Cristóvão Cordeiro. Recuperamos ali aquela última assistência para a concretização de Mika Downs. Daniel Relvão, agora ali debaixo do cesto, a lançar, a não conseguir concretizar. Chapman, a ir até o final, a lançar, a concretizar. É um movimento muito semelhante ao que fez há pouco, que lhe valeu uma jogada de 3 pontos. Agora a repetir, Chapman. A falta foi agora de Daniel Machado. Este Chapman é um jogador que tem já uma experiência europeia, que demonstra que tem que ter qualidade, que é um jogador a ter em conta na nossa liga, porque o primeiro ano em que jogou na Europa, jogou na Turquia, no Pinar, que é uma das melhores equipas, uma top 5 no campeonato da Turquia. Depois disso esteve na G-League, nos Estados Unidos também, e na Bélgica, portanto tem que ter qualidade, é um jogador capaz de fazer mais coisas e passou também algo ao lado do jogo, aparecendo agora nesta fase. Agora turnover para a formação do Sporting. Ora, e por falar em turnovers, o professor Orlando Simões, viemos há pouco um dado estatístico que a nossa realização nos ofereceu, que dava conta, e se não estou em erro, de 25 os pontos que o Sporting conseguiu a partir de turnovers da formação do Alvarense. Que é um dado importante, o Sporting a aproveitar muito essas perdas de bola sem lançamento da equipa de Ovar. Agora sai uma falta para agora, Daniel Relvão. A dificuldade de manter o mesmo princípio de trocar em tudo bloqueios na equipa do Sporting está bem expressa quando há outros intérpretes. Neste caso, Daniel Relvão trocou e não conseguiu segurar o jogador com bola, cometendo falta. E agora, defensivamente, a equipa do Sporting a permitir que este jogador apareça no jogo. Este Chapman. O Chapman acordou agora. É, está, apareceu ali nos últimos instantes. Provavelmente também aproveitando alguma rotação na formação do Sporting, mas isso não invalida que esteja de facto agora a aparecer mais perto daquilo que com toda a certeza o João Tiago Silva pretende da Cameron Chapman. Entrada para o sexto agora de Guga, a sofrer ali uma falta. Creio que foi outra vez Daniel Relvão. Daniel Relvão. É.
Guga a sentir que a intimidação agora é menor na área próxima do cesto e a fazer aquilo que o caracterizou na época passada, que é a capacidade de penetrar até à área próxima do cesto e acabar com lançamentos na passada. Eventualmente, e pensando que naquilo que o professor Orlando Simões disse, nessa questão da intimidação, nada como ter em campo o Travante Williams, o Luís Magalhães de imediato coloca aquele que é um dos expoentes máximos do basquete do Sporting, de novo em campo, o Travante Williams. Saem Daniel Relvão e também Mika Downs. E entram o Travante Williams. Poderemos dizer que o Travante terá que ter cuidado a intimidar, porque já tem 4 faltas, mas ele não deixará de continuar com a mesma agressividade defensiva que o caracteriza. Para além do Travante Williams, também reentrou o Joshua Martin na formação do Sporting. 7 minutos e meio para o final do encontro. 52 para o Alvarense, 74 para o Sporting. Travante Williams, é ele que leva a bola até ao meio campo ofensivo leonino, jogar com Miguel Cardoso. Joshua Martin, bem agora ali a ver o corte para o cesto de Daniel Machado, assistência na altura certa de Joshua Martin para a concretização, os primeiros 2 pontos de Daniel Machado no encontro. Travante Williams agora ficou ali parado, mas também foi muito rápida a ação de Cristóvão Cordeiro. Agora sai o triplo de Chapman. Miguel Cardoso. Fofana. A lançar, mas já tinha sido ali uma falta de Chapman, que apareceu para o jogo neste último parcial. Cameron Chapman. Esta assistência excelente de Joshua Martin para a concretização de Daniel Machado e depois o triplo. Ali a mão esquerda a funcionar de Cameron Chapman. Ele que chega até aos 11 pontos da conta pessoal. Travante a lançar, a bola a ficar curta. Ganha Ankerson, Cameron Ankerson para o Alvarense. A ir até ao final, a trocar de mão para o lançamento. Mas depois a não entrar, recupera Travante Williams para o Sporting. Fofana. A ir até ao fim, Fofana a acelerar e a lançar e a concretizar a bandeja simples de Fofana. Fazer uma belíssima exibição, discreto, não é um jogador que encha muito o olho, mas tem feito um trabalho notável do ponto de vista defensivo e também no ataque, a tomar algumas iniciativas interessantes. Recordamos que este é um jogador jovem, que na época passada veio para o Osgueira e agora a ganhar o seu espaço na equipa do Sporting. Dois metros e seis, 24 anos, Seydogu Fofana, ele que concretizou aqueles últimos 2 pontos da equipa do Sporting, motivam mais uma paragem de jogo, pedida por João Tiago Silva, o técnico da formação da Alvarense, 55 para o Alvarense, 78 para o Sporting, estamos a 6 minutos e 24 segundos do final do encontro em Ovar, é a primeira transmissão de muitas que a RTP vai levar até si ao longo desta temporada da Liga Portuguesa de Basquetebol. A próxima, recordo, é já de hoje uma semana, no próximo sábado, às 4 da tarde, a recepção do Imortal ao Benfica. E depois, no sábado seguinte, no dia 16, a Académica em Coimbra a jogar frente precisamente a esta equipa que tem nas imagens, o Sporting Clube de Portugal. Jogo a partir das 6 da tarde, dia 16 de outubro, para ver na RTP2. E recordo que, por entre muitas transmissões, já está também mais uma marcada e um grande derby do basquetebol português no último dia do mês de outubro, a recepção do Porto ao Benfica. Sim, avizinha-se um campeonato que pode ser a 3 ou mais do que 3 no que diz respeito à discussão do título, mas parece-nos evidente que neste momento Benfica, Sporting e Porto se apresentam claramente mais fortes do que a grande maioria das equipas, mas aqui ou ali não vai ser tarefa fácil ganhar, nomeadamente em casa dos adversários. Pedro Bastos há pouco chegou à dezena de pontos com o lançamento do triplo concretizado e agora
O Cameron Ankerson não esperava aquela reação defensiva excelente de Travante Williams a conseguir ganhar a bola para o Sporting. Lançamento agora de Miguel Cardoso que não entra, recupera a equipa de Ovar. O ressalto foi para Cristóvão Cordeiro. Guga a parar o drible, a jogar com o Shetman, a bola a rolar de novo até Pedro Bastos. Foi dali que há pouco marcou 3 pontos, agora a bola não entrou, recupera Fofana para o Sporting. Terceiro ressalto de Fofana no encontro, ele que leva também 6 pontos. Miguel Cardoso. Fofana está sedento ali de ter a bola, a pedir a Miguel Cardoso. Tentou ali a romper para o cesto, acabou por sofrer a falta cometida por este homem, Cristóvão Cordeiro. O jogo descaracterizou-se de alguma maneira na equipa de Sporting, com as rotações que o Luís Magalhães fez, também algum deslumbramento com o abrumado resultado, o que tem permitido que a equipa de Ovar aos poucos tenha reduzido, não ainda de uma forma substancial. 20 pontos marca a diferença entre as duas equipas, quando faltam 5 minutos, o marcador dificilmente não estará encontrado. E Luís Magalhães vai aproveitando também para dar minutos aos jogadores que até agora tinham jogado menos. Reentrou João Fernandes para o lugar de Fofana. Miguel Cardoso, a simular, bem, a ir até ao cesto, a utilizar a tabela, tentava utilizar a tabela com aquele efeito, mas a bola acabou por sair um pouco demais na vertical, mas ainda assim a posse de bola é para o Sporting. Posição na linha final para Miguel Cardoso. Estamos a meio do último período. Travante Williams dar ali muito arco naquele lançamento. Estava sobre a buzina dos 24 segundos. Tinha que lançar ao cesto. E agora não conseguiu o Chapman captar aquele passe. Mais um turnover. Mais um turnover. São muitos já para a equipa do Alvarense. Eu creio que são 17, creio eu. E agora, por falar em turnovers, também um para a formação do Sporting. Na circunstância, Daniel Machado tentava ali aquele corte nas costas do João Fernandes, que no entanto estava parado, o passe saiu comprido. Guga. Chapman. Lá vai ele a tentar jogar no 1 para 1. Agora intrometeu-se ali o Cedric Turman, acabou por incomodar ali um pouco o companheiro de equipa. Recuperou a bola a equipa do Sporting. Vemos aqui o equilíbrio nos ressaltos, nas duas formações. Agora mais um mau passo, mais uma recuperação para a equipa do Alvarense. Desarme de lançamento de João Fernandes, mas a bola já estava ali na trajetória descendente e por isso contam os 2 pontos, creio que de Guga. E mais 2 rotações na equipa de Sporting, o regresso de Diogo Ventura e de António Monteiro. Forma a equilibrar mais a equipa e a tentar nesta parte final fazer um basquete diferente do que estava a fazer, que não nos estava a agradar a forma como o Sporting estava a jogar, muito relaxado no ataque. É, neste último período o Alvarense já recuperou 8 pontos, perdia por 26, perde agora por 18, 60-78. João Fernandes, sai ali uma falta de Cedric Turman. E eu creio que é a quinta falta, a exclusão para Cedric Turman. Ele já se dirige para o banco. É um dia claramente não para Cedric Turman. Vai para o banco. E entra Diogo Ruz, que é um jovem vindo do Futebol Clube do Porto. Tem um histórico de participações ainda não muito conseguida bem a este nível. Muito bem jogado agora por João Fernandes, ali na ação individual, a lançar, a concretizar 2 pontos e ainda a tirar ali uma falta. Mal defendido por Diogo Ruz, que permitiu João Fernandes colocasse a bola no chão e acabasse com um lançamento relativamente fácil. João Fernandes que chega aos 12 pontos, aos quais junta ainda 6 ressaltos, agora 13 pontos, 6 ressaltos e 4 assistências. Para o camisola 13 da formação leonina, neste primeiro jogo de campeonato, nesta primeira jornada.
interpretação no ataque da formação da Overense. A bola a chegar até às mãos de Chapman, tenta o triplo, a bola não entra, recupera ainda Google, ressalto ofensivo. E depois há ali uma falta, creio que de Diogo Ventura. Diogo Ventura, que vai levar o norte-americano, vá para a linha de lance livre. É, o Sporting já atingiu as 5 faltas. Aliás, atingiu agora as 5 faltas. O Overense também já soma essas mesmas 5 faltas, assim é que é. E a saída de João Fernandes e o regresso de Daniel Relbaum. 3 minutos e 20 para o final do encontro em Alvar. Linha de lançamento livre para Chapman a marcar o primeiro. Chega aos 15 pontos. É o melhor marcador da formação da Overense. Tadic tem 11. Pedro Bastos tem 10. E agora chega aos 16, Cameron Chapman. Daniel Galvão, ali a jogar no 1 para 1, a lançar de mão esquerda e a concretizar. Os primeiros 2 pontos de Daniel Galvão no encontro. Um bom movimento interior, Daniel Galvão, que acabou com o lançamento em semigancho com a mão esquerda. Ankerson. De novo Ankerson a sair para a tribo, a bola não entra. Ressalto para Joshua Martin. Luta ali no ressalto ofensivo, depois daquele lançamento triplo que não entrou. O Chapman tentou mais um lançamento, não consigo concretizar, mas sacou ali a falta ao jogador do Sporting. Alteração na equipa orientada por Luís Magalhães. E bem, é o único jogador que tinha jogado, Afonso Guedes. É, o Chapman nesta altura, nestes minutos finais, eu diria que tem uma espécie de ímã, não é? A aproveitar. Os colegas a perceberem também que ele é o jogador que está a conseguir desequilibrar mais em termos ofensivos e constantemente a procurarem ali nas zonas próximas do cesto para a concretização. ...63 para o Varense, 83 para o Sporting... ...mantém-se essas 20 de pontos de diferença entre as duas equipas... ...que têm sido mais ou menos habituais no decorrer deste último período... ...faltam 2 minutos e alguns segundos para o final do encontro em Alvar... ...António Monteiro... ...a rodar António Monteiro, a assistir a Relvão para o lançamento... ...a bola não entra... ...ganha ali Chapman, também agora a faturar em termos defensivos... Ganhar o ressalto. Vou jogar com o Guga. Saiu ali a falta de António Monteiro. António Monteiro vai dizendo que estava em posição defensiva fixa, mas estava lá em cima do lance. O árbitro considerou que... Percebemos que o António Monteiro ainda estava ali em movimento. E daí essa falta assinalada ao jogador do Sporting, que leva Guga para a linha de lançamento livre. O Gustavo Teixeira, 5 pontos, 3 ressaltos, 1 assistência, agora 6 pontos. Minuto e 54 para o final do encontro. Marca também o segundo, alteração na equipa da casa. João Tiago Silva a retirar Guga de campo, a colocar Francisco em competição. Um jovem também da casa. E o Ventura a ir até ao final, muito bem, a aguentar ali até ao limite. Diogo Ventura ia conseguir o lançamento. João Oliveira entrou há instantes para o lugar da Guga. E agora atenção. Podia-se estar ali escorregadio. Podia-se ter magoado o Pedro Pinto. Agora a interseção do Diogo Ventura.
Eu quando vi ali o Pedro Pinto a escorregar, pareceu-me que aquele pé até estava a torcer, mas felizmente acabou por cair bem o jogador do Alvarense. 1 minuto e 20 para o final do encontro, 65 para o Alvarense, 85 para o Sporting. Sr. Orlando Simões, necessariamente podemos avançar também para explicar esta, em jeito de balanço, para explicar esta vantagem e esta vitória do Sporting em Alvar. Sem nos querermos repetir, diremos que é uma vitória justíssima da equipa mais forte, da equipa que mais argumentos tem e da equipa que mantém um conjunto de características da época passada, que assentam numa defesa coletiva muito forte, tentando retirar os adversários mais importantes do jogo. Terá sido surpreendida naquele segundo quarto da Alvarense, onde o Alvarense esteve muito bem, mas veio para a segunda parte para resolver o jogo fácil e acabou por ganhar com uma diferença que talvez não se esperasse perante aquilo que tinha sido o segundo quarto da equipa do Ovar. Mérito da equipa de Luís Magalhães, tempo para jogarem os jogadores com menos minutos e menos experiência, a cometerem alguns erros. Diremos que a Ovarense vai crescer com o decorrer do campeonato e com o conhecimento que o seu treinador tem dos vários jogadores. Ainda pode meter mais um norte-americano, apenas jogou com 4 jogadores estrangeiros. A equipa de Sporting terá o seu ponto forte, a capacidade dos jogadores que este ano vieram para a equipa pela primeira vez, entrarem nas coisas em que o Sporting faz bem. Estamos nos últimos instantes, 35 segundos para o final do encontro. A falta foi deste homem que tem nas imagens, Miguel Cardoso. Destaques individuais na equipa do Sporting, o coletivo, em especial o trabalho de Fofana e eu direi também de João Fernandes, não tanto pelos pontos, mas pelo aquilo que trouxeram para a segunda parte da agressividade defensiva. Muito bem também o Diogo Ventura. Na equipa do Ovar, a espaços, Pedro Bastos dar bem boa conta do recado como atirador, e é Tadic o jogador mais regular e os norte-americanos a rever para o futuro. Ankerson também com alguns momentos interessantes e depois aquela defesa mais agressiva do Sporting a criar problemas a partir do terceiro período para Cameron Ankerson. Chapman obviamente apareceu mais nestes 10 minutos finais. Lançamento a cair para António Monteiro. Mais 2 pontos para o Sporting. Mantém-se essa vantagem de 20. 67 Alvarense, 87 Sporting. Ainda à procura Tadic de marcar mais 2 pontos. Há ali uma falta debaixo do cesto deste homem, Afonso Guedes. 7 segundos para o final do encontro em Alvar. O campeão Sporting entra a ganhar na defesa do título nesta nova temporada do Nacional de Basquetebol. Tadic, marcar, lançamento livre. Uma palavra final para o desportivismo dos atletas, pelo bom trabalho dos árbitros, especialmente para o regresso do público e para o ambiente hoje vivido aqui em Ovar. Se há pavilhão que o público faz toda a diferença, este da Alvarense é com toda a certeza um deles. Os adeptos do Sporting também estiveram aqui em menos quantidade, como é lógico, mas também marcaram presença e viram a entrada a ganhar da equipa orientada por Luís Magalhães. Já não há tempo, já está terminado, mas ainda vai haver dois lançamentos livres para Miguel Maria. Falta sofrida no último segundo. 69 para a formação da Alvarense. Vamos ver quantos para a equipa do Sporting, que está nos 87. Falha o primeiro. Miguel Maria Cardoso. Ainda mais uma tentativa a marcar. Ainda faltam ainda 2 décimas, mas já não vai haver. Ainda tentou o lançamento ao cesto. Final do encontro em Ovar. Vitória do Sporting, 69 para o Alvarense, 88 para o Sporting. Cumprimento final entre os bancos. Foi um gosto estar consigo a partir de Ovar nesta
partida de estreia da nova temporada. Prometemos voltar ao contacto muito em breve, desde logo, já no próximo fim de semana, com esse jogo entre o Imortal e o Benfica, para acompanhar no dia 9, a partir das 4 da tarde. Foi um gosto estar consigo, continuação de um bom fim de semana. Até à próxima.